Aviso: impactantes pensamentos sobre o casamento. O casamento faz de duas pessoas uma só, difícil é determinar qual será. William Shakespeare. O casamento é o fim do romance e o começo da história. Oscar Wilde. O casamento é como enfiar a mão num saco de serpentes na esperança de apanhar uma enguia. Leonardo da Vinci. Há homens e mulheres que fazem do casamento uma oportunidade de adultério. Carlos Drummond de Andrade. Quando o casamento parecia a caminho de se tornar obsoleto, substituído pela coabitação sem nenhum significado maior, chegam os gays para acabar com essa pouca vergonha. Luiz Fernando Veríssimo. Só o cinismo redime um casamento. É preciso muito cinismo para que um casal chegue às bodas de prata. Nelson Rodrigues. O casamento feliz é e continuará a ser a viagem de descoberta mais importante que o homem jamais poderá empreender. Soren Kierkegaard. O casamento é a única aventura ao alcance dos covardes. Voltaire. O fardo do casamento é tão pesado que precisa de dois para carregá-lo, às vezes, três. Alexandre Dumas. No casamento, cada pessoa deve realizar a função que lhe compete. O homem deve ganhar dinheiro, a mulher deve economizar. Martinho Lutero. Amizade. Casamento de dois seres que não podem dormir juntos. Jules Renard. O casamento é uma tragédia em dois atos, civil e religioso. Barão de Itararé. O pior casamento é o que dá certo. Milor Fernandes. Todo divórcio começa mais ou menos ao mesmo tempo que o casamento. O casamento talvez comece algumas semanas mais cedo. Voltaire. Não podendo suportar o amor, a igreja quis ao menos desinfectá-lo, e então fez o casamento. Charles Baudelaire. O casamento vem do amor, assim como o vinagre do vinho. Lord Byron. Todas as tragédias terminam em morte e todas as comédias em casamento. Lord Byron. Um casamento feliz pode existir apenas entre um marido surdo e uma mulher cega. Anton Chekhov. O casamento deve combater incessantemente um monstro que devora tudo, o hábito. Honoré de Balzac. Há 6 requisitos necessários para um casamento ser feliz. O primeiro chama-se fé, e os outros 5, confiança. Albert Hubbard. Quem é casado há 40 anos com Dona Maria não entende de casamento, entende de Dona Maria. De casamento entendo eu, que tive 6. Chico Anísio. O amor é aquilo que depois do casamento se chama engano. Mark Twain. Casamento. Dá-se com eles o que se dá com as gaiolas. Os pássaros que estão fora querem entrar nelas desesperadamente, e os que estão dentro mostram a mesma ânsia em sair. Michel de Montaigne. Casamento. Uma comunidade que consiste de um homem, uma mulher e uma amante, num total de 2 pessoas. Ambrose Bierce. O casamento é a única coisa que dá à mulher o prazer de uma companhia e a perfeita sensação de solidão ao mesmo tempo. Ellen Rowland. Durante o vosso casamento finjam que ainda não são casados e tudo irá bem. Que haja sempre algo de não atingido e de inacessível entre os dois. Calquista. Antes do casamento os olhos devem estar bem abertos, depois do casamento, semicerrados. Benjamin Franklin. O casamento é a relação entre homem e mulher na qual a independência é igual, a dependência é mútua e a obrigação recíproca.
Luiz Pasteur. Não são as pessoas que são responsáveis pelo falhanço do casamento, é a própria instituição que é pervertida desde a origem. Simone de Beauvoir. O casamento é um destino pobre para uma mulher. Jorge Luiz Borges. Resta saber se o casamento é um dos 7 sacramentos ou um dos 7 pecados mortais. John Dryden. Todo casamento sem amor resulta em amor sem casamento. Milor Fernandes. Deve respeitar-se o casamento enquanto é um purgatório, e dissolvê-lo quando se tornar num inferno. Erasmo de Roterdã. Todo homem se descobre 7 anos mais velho na manhã seguinte ao casamento. Francis Bacon. O casamento ocasiona múltiplas dores, mas o celibato não oferece nenhum prazer. Samuel Johnson. A diferença entre namoro e casamento é a diferença entre as imagens de um catálogo de sementes e o que nasce depois de plantado. James Watton. Quando há casamento sem amor, há amor sem casamento. Benjamin Franklin. O valor do casamento não está no fato de que adultos produzem crianças, mas em que crianças produzem adultos. Peter de Vries. O casamento deve ser uma relação de simpatia ou de conquista. George Eliot. O casamento de uma filha amada é um acontecimento que se espera e que se deseja. É, porém, como um parto, alegria acompanhada de dores terríveis. Paolo Mantegazza. Gostou desse vídeo? Deixe seu comentário. Ative o sininho, curta, compartilhe. Todos os dias um vídeo novo no canal Mundo Sábio. Até breve.